O sexto Santos Film Fest, Festival Internacional de Cinema de Santos, é realizado através do PROAC, Programa de Ação Cultural da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Governo do Estado de São Paulo, com recursos da Lei Aldir Blanc, Ministério do Turismo, Governo Federal, tem patrocínio da BluMed Saúde e conta com apoios de Sesc Santos, Unisantos, Histórias do Cinema, Cine Roxy, Lesma, La Extraordinária Semana de Mostras Animadas, Associação dos Artistas e emendas parlamentares municipais enviadas pelos vereadores da cidade de Santos, Aldry Cleis, Zequinha Teixeira e Thelma de Souza. O evento é produzido pelo Cinezen Cultural e a direção é dos produtores André Azenha e Paula Azenha. Olá pessoal, boa noite, bem-vindas e bem-vindos a mais uma live aqui do Santos Filme Fest, sexta edição, a terceira agora. A gente fez uma edição extra em março com os filmes dirigidos e produzidos por mulheres, então a terceira nesse momento de pandemia online, né? Os recadinhos básicos aí, curtam, compartilhem, indiquem para os amigos. Hoje, ainda às 21 horas, a gente vai ter a Tami Vaz, coordenadora do Instituto Querô, que é uma ONG aqui de Santos que trabalha a inclusão através do audiovisual. Está fazendo 15 anos essa ONG. Então, acompanhe a programação. Amanhã a gente tem um painel de cultura trans com a diretora Júlia Catarini, o ator Daniel Veiga e a ativista Jaque Cortes. Então, está uma programação bem ampla. E agora eu tenho a honra de receber, né? Eu vou tentar não ser tiete aqui, porque eu admiro demais esse cara, o crítico de cinema Luiz Carlos Mertens. São 55 anos de carreira, né? Décadas de Estadão, cobertura anuais aí dos principais festivais de cinema do mundo e do Brasil, livros publicados, enfim, dispensa apresentações. Já era uma vontade antiga a gente poder contar com o Merten aqui na programação do festival. Enfim, eu queria te agradecer, Merten, pela presença no Santos Film Fest e já começar com a primeira pergunta aí para você falar um pouquinho das primeiras lembranças sobre o cinema na sua vida lá no Sul e tal. E aí a gente vai desenvolver esse bate-papo aqui, relembrando tua trajetória, tuas preferências. Enfim, obrigado. Legal, obrigado André, e um abraço para todo mundo que está nos ouvindo, vendo. Cara, eu até gostaria de ter uma, digamos assim, uma iniciação mais glamourosa, né? Eu sempre me lembro de um livro de entrevistas do Alain Resnais, em que ele diz que o primeiro filme que ele viu. Ele era criança e ele ficou muito marcado, etc. e tal, e depois ele descobriu que era um clássico do Jean Renoir. Aí nós estamos falando em Resnais, em Jean Renoir, ou seja, a nata, né? A crème de la crème do cinema. E a visão, a lembrança mais antiga que eu tenho do cinema é de um filme de capa e espada, em preto e branco. É um cara está sendo açoitado no jardim de um palácio, de um castelo, e uma mulher dá um grito
muito lá em cima, e aí tem um plano, um plongé de cima com o cara lá sendo batido. Eu nunca consegui descobrir que filme é esse, sabe? Eu nunca. E o detalhe é que quando eu tento pensar nesse filme, eu acho que eu vou enchendo de mais detalhes que não tem nada a ver com o filme que eu vi, mas vira uma fantasia realmente da minha cabeça. Mas na realidade é a seguinte: eu sou de Porto Alegre. Eu morava lá num bairro chamado Auxiliadora. E a minha casa, ela ficava exatamente no meio do caminho de dois cinemas. Então, se eu fosse para lá, eu ia para o Cine Rival. Se eu fosse para o outro lado, o cinema era o Orfeu. E a minha vida inteira, desde que eu me lembro, assim como criança, era indo nas matinés de domingo, ou lá ou cá. Cara, talvez em Santos, né, que não é tão grande como São Paulo, capital, mas talvez em São Paulo, capital, isso também ocorresse anos atrás. Naquela época, a gente não ia só ao cinema. Cada um levava uma quantidade de gibis muito grande para trocar gibis durante as sessões. Então, a minha infância, a minha, digamos, lembrança mais antiga de cinema é assim, né? As matinés do Rival ou do Orfeu e a troca de gibis como, digamos, fazendo parte, né, dessa experiência semanal, né? Esse tipo de coisa. E quando que você definiu, não, o cinema é o que eu quero para minha vida? O que que te levou ao jornalismo, à crítica cinematográfica? Como é que foi esse caminho? Cara, vocês sabem, Santos era a cidade do Rubens Ewald Filho, do Rubinho. E o Rubinho era aquela pessoa que, desde criança, ele já sabia que ele queria trabalhar no cinema, ele já notava todos os filmes que viu. Eu nunca fiz nada desse tipo de coisa. Eu ia muito ao cinema, sim, eu ia muito ao cinema, mas era uma atividade de lazer. Eu até quando cheguei na época do vestibular, eu fiz vestibular para arquitetura. E foi no ano de 1964, exatamente. Então, eu entrei para a faculdade em março, que é o início das aulas do ano letivo em Porto Alegre, desde, né, o pré-escolar até a universidade, e houve, né, o golpe militar em 31 de março. E aí a universidade virou um caos, realmente, porque os militares entraram com muita força, repressão, tentando esmagar qualquer movimento contrário a eles de cara, né? E ainda não havia nenhuma articulação, etc. e tal. Mas na faculdade de arquitetura havia um mural para livre expressão. Então todo mundo, quer dizer, era livre, não é? Todo mundo era livre para quem quisesse escrever. Cara, e eu fui ver um western de um cineasta americano, pelo qual eu sempre tive imensa admiração, e essa admiração cresceu ainda mais depois pelo Raul Walsh, um filme chamado Um Clarim ao Longe, que foi o último filme que ele realizou. Agora tu vê a maluquice, um cara, né? É um mural de livre expressão criado
para expressar, né, as opiniões dos jovens universitários contra o que o país estava vivendo no momento. E aí este maluco vai escrever sobre um western que, né, para gente de esquerda, o western é um gênero reacionário, né? A conquista do Oeste, massacre dos Dos índios, índios, sabe, etc. e tal. Mas eu escrevi um texto sobre o Clarim ao longe, que foi também o testamento do Olshin, no sentido de que é a história de um tenente da cavalaria, né, que tenta impedir o genocídio indígena, que leva a defesa do Pele Vermelha até o Capitólio nos Estados Unidos. Então, de repente, eu peguei esse viés para poder, digamos, dar um toque de contemporaneidade, né? Mas, na realidade, eu tenho a impressão que foi ali, aquela primeira crítica que eu escrevi na minha vida para aquele mural. Eu gostei, né? E naquele tempo escrevia à mão, né? Manuscrito, etc. e tal, um mural de faculdade. E aí eu tomei gosto, cara. Em 66, janeiro de 66, eu publiquei no Diário de Notícias em Porto Alegre a minha primeira coluna, e desde então, como tu disseste na apresentação, são 55 anos, bem mais do que a média de idade, talvez, das pessoas que nos estejam vendo ou ouvindo, né? Bem mais do que tu tens, por exemplo, não? Com certeza. Faço 41 segunda-feira agora. Depois de amanhã. Ah, parabéns, então. Já vamos dar Obrigado. antecipado. Beleza. Vamos lá. Merten, e bom, do Diário do Sul para o Estadão, como é que foi esse processo de mudança, adaptação? Foi tranquilo? Como é que chegou aqui em São Cara, Paulo? eu, digamos assim, eu comecei nos diários e emissoras associados em Porto Alegre. Eu fui para a empresa jornalística Caldas Júnior, que era, naquele momento, a maior empresa no Rio Grande do Sul de comunicação, e fiquei, sei lá, 6 ou 7 anos na Folha da Manhã. Aí houve lá um episódio de demissão coletiva, etc. e tal. Eu saí da Folha da Manhã e fui trabalhar na Zero Hora, mas trabalhar na Zero Hora não com cultura, não com cinema. Eu participei de editorias como Esporte, como Mundo, né? E até ser convidado para um encarte da Gazeta Mercantil, que circulava só em Porto Alegre, era o Sul. E esse Sul deu origem ao Diário do Sul. E aí eu fiquei um período, 4 anos, eu tenho a impressão que foi isso. Aí a Gazeta fechou o jornal, e eu não tinha alternativa, digamos, em Porto Alegre, porque eu fui dirigente sindical, e como dirigente sindical, as empresas, digamos, não podiam me demitir, mas também não me tinham em muita consideração, né? Porque eu levava a sério, eu fazia, sei lá, parava as redações, né? Parava a redação da Zero Hora para falar essas coisas assim. E aí eu não tinha mais campo em Porto Alegre, e alguns colegas meus do Cojornal, da Cooperativa dos Jornalistas, tinham vindo para São Paulo, estavam
Alguns deles estavam na Veja, outros estavam na revista Imprensa, e aí eu vim para São Paulo no final de 88, especificamente para a revista Imprensa. Mas, cara, eu não. Foi uma experiência importante, me tirou de Porto Alegre e tudo mais, mas foi meio desastrosa, né? Porque eu sei lá, eu nunca. Sabe que eu nunca me interessei muito pelos bastidores do jornalismo em que eu trabalho. Eu fiquei 30 anos no Estadão, mais de 30 como jornalista contratado, e agora eu voltei como freelancer, mas cara, tinha colegas que zoavam de mim porque eu era incapaz, tirando as pessoas que compunham meu círculo muito fechado, eu não sabia quem era fulano, quem era aquele, sabe? Umas coisas assim. E eu tinha uma colega. Tenho, né? Mas tinha naquela época no jornal a Regina Cavalcanti, que a Regina adorava me zoar. Ela me dava o nome errado das pessoas, sabe? Olha, esse cara é o fulano. E eu, idiota, caía feito um patinho e de repente eu estava confundindo todo mundo nas redações. Ou seja, eu não tinha perfil realmente para fazer um jornal tipo a revista Imprensa. Mas foi importante, porque, como eu te disse, eu saí de Porto Alegre, uma coisa que eu nunca imaginei que eu faria, e foi muito importante também um amigo meu daquela geração que já estava aqui. Ele me disse quando eu cheguei: olha, tu fica, sei lá, uns 15 dias ou coisa que o valha. E aí tu vê se tu vai querer ficar ou não, porque essa cidade é assim, tu tem que te entregar para ela, mas ela pode ser muito cruel. E cara, eu me senti bem em São Paulo, me senti em casa. E digamos, eu tinha deixado mulher e filha em Porto Alegre. A Doris veio só um ano depois, fez um curso de mestrado e doutorado, né? Eu trabalhando aqui, a minha filha começou a estudar aqui. Depois o nosso casamento terminou amigavelmente, a Doris voltou para Porto Alegre, a Lúcia se formou lá e hoje mora aqui também, em São Paulo. Mas, na realidade, eu entrei no Estadão para uma substituição de férias em abril ou maio de 89. Fui efetivado em agosto e permaneci até dezembro de 2000. E 20, né? Então foram 31 anos, né, de Estadão. É muito tempo, né? Mas enfim, estou de novo no Estadão, de alguma forma. Ainda bem para nós. E tem seu blog atualmente no WordPress também, né, que eu acompanho diariamente aí. Martin, você falou que passou por outras editorias e tal. Eu já ouvi de outros colegas nossos que escrevem sobre cinema que isso ajuda na questão técnica do texto. Isso foi importante, na tua escrita para depois escrever sobre cinema ou não Não, influenciou? com certeza foi importantíssimo, cara, porque na realidade o texto de crítica, mesmo quando não se fala na primeira pessoa, é uma coisa muito subjetiva, né? E por mais elementos que tu procure, que tu valorize nos filmes e coloque nos textos, análise realmente é uma coisa técnica, etc., mas sempre
pelo filtro da subjetividade. No caso, na editoria de esporte, na editoria de mundo, né, não podia fazer isso, né? Então, eu tenho a impressão que isso me deu uma noção muito grande desses elementos todos que constituem o texto jornalístico, né? O que, o como, quando, por quê, esse tipo de coisa. E eu trouxe isso também, isso me ajudou muito, principalmente quando eu comecei a fazer cobertura de festivais, esse tipo de coisa, porque como jornalista, como enviado, né, do Estadão, fosse para Veneza, fosse para Cannes, Berlim, né, tu vai para reportar o que está ocorrendo num festival. E aí é necessário rapidez, né? Tu vê um filme, tu tem um debate, tu tem que escrever um texto, etc. e tal. Antigamente, quando eu comecei aí nesses festivais, meu primeiro festival foi Veneza em 91, depois Cannes no ano seguinte, em maio. Mas quando eu cheguei, não existia ainda o Word, não existia computador, né? A gente escrevia em máquinas de escrever ou telex, né? Os festivais naquele tempo tinham telex, o que para mim era um pouco complicado, porque eu não sei se alguma vez tu já escrevesse em máquinas de escrever europeias que são diferentes, o teclado é diferente. Hoje em dia, por exemplo, num laptop, num notebook, é só tu trocar ali o português pelo inglês, pelo italiano, pelo francês, seja lá o que for, e tu tem a conformação do teclado na língua que tu quer escrever. Então, de repente, pode ser um laptop francês ou né? E tu consegue digitar em português, mas naquele tempo não, cara. Então era uma desgraça, mas eu fiz anos a fio, eu mandava o material desses festivais assim, trabalhando nessas condições. E o fato de ter sido redator de outras áreas me ajudava muito. Eu vou contar uma historinha. Eu sempre conto essa história, mas eu tenho uma má formação física, né? E eu sempre e eu sempre bati, seja na máquina de escrever, ou hoje em dia no computador, é sempre muito rápido, né? E eu me lembro que um dia em Cannes, eu tava, né, aquela coisa batendo para mandar logo uma matéria. E aí, sabe aquela sensação incômoda de que estão te olhando? Aí eu olhei e tinha um cara no meu lado, e ele estava me olhando. Eu olhava para as mãos no computador e olhava, e aí ele assim, "You are so humiliating", sabe? Eu humilhava com a rapidez com que
eu digitava, digamos, o meu texto. É porque sei eu sempre eu vejo, né? Tem gente, eu tenho impressão que essa, que o que me deu foi essa a facilidade de redação, né? Porque, por exemplo, eu começo um texto, né? Seja lá do jeito que eu comece um texto, e eu vou ordenando à medida que eu escrevo e as coisas vão fluindo. Agora, tem gente que chega ali, naquele espaço em branco, e pensa que tem que fazer uma pensata, né? Alguma coisa assim, e fica travado, né? Demora para a coisa sair. Eu sempre fui muito rápido nesse sentido. Uma vez, como se chama? A ministra do Supremo, não a Rosa, Carmen? A Carmen. A Carmen foi na redação do Estadão. E ela deu um passeio, né, pela redação, e eu estou ali pá, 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 batendo, de repente, quando... sabe aquela coisa, né? De novo, a sensação de estar sendo observado. Eu levanto e está a Carmen me olhando. Está me olhando assim, meio assustada. Ai, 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 essas coisas são divertidas. Merto, acho que você deve ter noção que você inspirou muita gente da minha geração, principalmente a escrever sobre cinema, né? O Judão, que é um site de cultura pop, já fez um texto em tua homenagem e tal. Você falou que não prestava muita atenção nos bastidores do jornalismo. Tem alguém que te inspirou, assim, algum crítico, algum jornalista de cinema que você se espelhava, assim, ou não? Foi uma coisa que fluiu e tal? Não, cara, deixa eu te falar. Em Porto Alegre, o meu primeiro emprego em Porto Alegre foi no Colégio Israelita Brasileiro, no Departamento de Audiovisual. Quem criou esse Departamento de Audiovisual lá foi o professor Rui Carlos Osterman. O Rui sempre foi ligado ao esporte, né? Um comentarista esportivo, mas é um dos caras mais culturalmente ricos e articulados e brilhantes que eu conheço. Então, junto havia nesse departamento de audiovisual um colega da Faculdade de Arquitetura, que também virou crítico de cinema, Túlio Becker, e sobre nós dois, como nosso chefe, José Onofre. O José Onofre foi um dos críticos mais brilhantes de literatura e de cinema que esse país já teve em qualquer circunstância. E o que houve, cara, é que, através do Zé Onofre, eu conheci um grupinho cabeça lá em Porto Alegre: Jefferson Barros, Enéas de Souza. O Enéas, que era crítico de cinema na época, depois foi para Europa, foi para a França, viveu na França. Ele mas fez uma especialização em economia, voltou para o Brasil como economista antes de retornar ao cinema na revista Teorema. Então, na realidade, né, eu tive assim essa possibilidade muito rica de trabalhar com caras assim realmente brilhantes, né? E nessa área de cinema, gente,
Todo mundo ali é top, né? Enésio, o Jefferson, o José Onofre foram assim importantíssimos na minha formação. É curioso que nos anos 60, quando eu comecei a escrever, o fenômeno no Velho Vaga ainda era muito recente e os críticos da Nouvelle Vague tinham virado, né, os autores, né? Então, digamos, a revista Cahiers estava no auge, né? E, cara, tu acredita que eu tenho a impressão que a minha primeira Cahiers eu vi só nos anos 70, no início dos anos 70. Eu comecei a comprar a revista. Em Porto Alegre tinha uma banca que vendia, e eu tenho hoje em dia, pela minha casa, eu tenho, digamos assim, 50 anos de Cahiers, né? Mantém até hoje, você compra nas bancas da Paulista De ali. 70 até 20, são 5, 2020, quando a revista parou, né? Parou. Então, digamos, 50 anos de Cahiers eu tenho na minha casa. E eu não vou fazer um giro aqui com meu laptop aqui, porque aqui atrás está bem bonitinho em termos de cor, mas, menino, tem livro na minha casa pendurado em tudo que é canto. E eu tenho muita revista, revista de cinema, eu tenho horrores, não apenas Cahiers, mas tenho Positif, tenho Premiere, Studio, Sight and Sound, sabe? Todas essas revistas que eu fui sempre comprando, e isso vira uma mania, né? Eu compro e muitas vezes eu mal folheio, olho alguma coisa assim, mas está tudo por aí. E tem dias que eu penso, o que que eu vou fazer com todas essas revistas? E a minha filha, né, a Lúcia, ela só tem uma palavra para mim: desapega. Não, não faz isso. Quem quiser me dar, eu aceito, tá? Desapega. Eu acho que a gente podia falar com o pessoal do MIS de São Paulo e fazer uma exposição lá, né? De repente, em Olha, homenagem a cara. menino, porque eu realmente tenho muito, muito. E agora, para te dizer a verdade, isso é mais recente, é de uns anos para cá, eu tenho comprado, eu compro a Film Comment, a Sight and Sound, mas tem uma revista que se chama. Meu Deus, cadê o raio da revista? Será que ela está aqui? Ai, ai, ai. Deixa eu te mostrar. É essa aqui, ó. Cineaste. Essa cineasta está escrita aqui, ó. America's Leading Magazine on the Art and Politics of Cinema. Então, o que me encanta nessa revista é que ela, embora seja uma revista de língua inglesa, o foco dela é o cinema autoral internacional. E eles são muito rigorosos nessa questão da arte e da política do cinema. Eu descobri essa revista, que também vende em banca na Paulista, eu descobri, sei lá, uns 2, 3 anos, né? E desde então eu tenho comprado. Ela não é mensal, ela é trimensal, né? Na realidade, ela tem a estação do ano, né? Primavera, verão, outono, inverno, tem a tal revista.
Mas então é isso, né? Eu tenho essa imensidão aqui de coisas, né? Vira uma espécie de compulsão, né? Coisa de colecionar, né? Vou comprando, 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 né? Então por aí. Eu olho, dou umas folhadas, às vezes me inspiro para algumas viagens no blog, né? Porque eu tenho a impressão que cara, o blog foi uma coisa que eu embarquei, sabe? Desde o início, engraçado é que quando os blogs viraram moda aqui no Brasil, a revista imprensa, na qual eu tinha trabalhado, me entrevistou como blogueiro, né? E uma entrevista de várias páginas, sabe? E na realidade, eu de cara senti que aquela era uma linguagem que me interessava, que eu podia ali no blog transformar aquilo num diário em primeira pessoa e etc e tal. Só que eu vou na contracorrente de todo mundo, né? Eu escrevia antigamente no blog lá do Estadão, eu escrevia aqueles textos quilométricos Sem foto, sem foto, sem sem foto. parágrafo, sem nada. Agora, né, nesse novo blog que eu tenho, eu continuo sem foto, mas introduzi o parágrafo que ajuda um pouco. Mas o que ajuda atualmente nesse novo blog e faz com que ele repercuta mais é o Twitter, né? Porque aí no Twitter a informação é mais rápida, é mais concisa, tem foto, etc. e tal, né? Então, eu me sinto muito à vontade em blog, assim, sabe? Falando dessa maneira com as pessoas, né? É, eu só fui assinar o Estadão por causa do teu blog lá do Zanin também, né? Nosso colega, meu conterrâneo santista aqui. É por Então, causa Zanin é dos blogs de santo. vocês dois, porque é o que me interessou do Estadão, eu assinei lá. Enfim. Tá bem. Merten, por que não temos mais, assim, em quantidade? Porque nós temos grandes pensadores de cinema aqui no Brasil, né? Mas revistas como essas que você acabou de citar aqui. Um país tão grande, 220 milhões de pessoas, né? A Inglaterra e a França são países bem menores, mas com mais dinheiro mantém essas revistas e tal. Por que a gente não tem mais revistas assim e mais reflexão publicada de forma impressa e tal aqui no Brasil? A questão é uma pergunta interessante, e eu não sei se eu realmente tenho condições de responder, mas veja, eu tenho a impressão que o Brasil já teve, desde, né, lá atrás, teve várias tentativas de reflexão crítica sobre cinema na imprensa, por meio de revistas, etc. e tal. Mas, né, todas elas, como tu dissesse, tiveram vida efêmera. Em Porto Alegre agora tem a Teorema, mas lá atrás, nos anos 60, 70, algumas tentativas de criar publicações assim não deram certo realmente. E eu tenho a impressão que no Brasil boa parte da reflexão sobre cinema ela está sendo feita na universidade, né? Então a gente tem professores, doutores, tudo. Bom, não, não, deixa eu
me baixar um pouco é a minha bola. Porque eu, por exemplo, eu sou um jornalista de cinema. Eu não gosto nem de ficar, oh, eu sou crítico de cinema, jornalista de cinema, porque eu não abro mão de cobrir o cinema também com entrevista, matérias de reportagem, etc. e tal. Mas o que acontece é o seguinte: os doutores, mestres, né? Tem que ter um currículo impressionante, né? Assim, doutor fulano de tal, mestre fulano de tal, eles usam um jargão crítico que é da academia, né? Eu te confesso que eu não tenho a menor paciência para ler, sabe, aquelas notas, aqueles textos com aquelas notas de rodapé, com isso e aquilo. E, cara, com todo respeito, eu não. Ah, sei lá, não estou querendo polemizar, mas eu não vejo muita originalidade, sabe? As tentativas que eu já tive aqui e ali de ler esse negócio assim, é tudo que eu já estava cansado de saber, que já estava cansado de ver em tudo que é lugar, mas só que agora num outro formato, sabe? Um outro estilo de redação, se é que se pode dizer assim. Não estou querendo, em absoluto, menosprezar ou tirar o mérito. Mas, ao mesmo tempo, eu me pergunto muito isso, né? Mas que diabo? A gente tem tanta. Tem um público tão entusiasta, né? Tu tem um público para o cinema de arte, tu tem um público, né, para o cinema massivo, comercial, tu tem a Comic Con aqui em São Paulo, que quando ela ocorria presencialmente, não sei se esse ano ela volta presencialmente, acho que ainda não, mas talvez em 22 ou coisa que vale, era gente para burro, né? Era gente demais. Eu sempre me perguntei, mas por que que essa gente que paga caro para estar aqui, que muito provavelmente compra revistas estrangeiras, né, pelo tipo de comportamento, etc., por que que eles não prestigiam uma revista de cinema brasileira, né? Mas aí eu também acho que acontece o seguinte. É que são nichos, né? É muito difícil, né, no Brasil, digamos assim, um jornalista de cinema, assim como eu, que assume que gosta do Zack Snyder, gosta do Afonso Uchoa, sabe, que são concepções muito diversas de cinema, né? A tendência é se tu gosta de Zack Snyder, tu não pode gostar do Afonso Uchoa, né? Porque são concepções muito diversas de cinema. Então eu tenho a impressão que esses nichos que se criam de crítica também terminam prejudicando, né? Eu sei lá. Eu gosto de transitar, assim, sabe, nessas áreas todas e tentar fazer um pensamento crítico que seja
coerente, né? Coerente comigo, né? Digamos assim, havia uma corrente da crítica, um crítico como André Bazin, por exemplo, né? Outro como Michel Mourlet ou Jean Dujardin, que foram os grandes críticos franceses dos anos 50 e 60. Depois, o cinema passou a ser pensado pelos estruturalistas, pelos, sabe? Então aí olha o telefone. Peraí. Aí a universidade entrou no campo do pensamento cinematográfico e ajudou a criar esses compartimentos todos, né? Não sei. Vou confessar que é uma Respondi? dificuldade que eu tive no mestrado, inclusive, eu tive dificuldade de enfim, entender, porque é bem diferente, né? O jeito de escrever e tal, mas. O Roger Ebert acho que ia por essa linha também, né? De ir do filme autoral ao filme comercial, né? E você não acha que também esse tipo de pensamento de uma parte da crítica não torna uma coisa meio elitista? De não contribuir para uma formação de público maior, de levar o cinema, esse pensamento a mais pessoas, assim. Eu com certeza acho, mas a questão me parece muito essa. O conceito, a política, la politique des auteurs, né, nasceu na França com aqueles críticos, com Cahiers du Cinéma, etc. e tal, com o Bazin, François, Truffaut, né? com o Truffaut babando pelos filmes do Nicolas Rey, por exemplo, Do né? Hitchcock também, né? E por exemplo, assim, o caso Nicolas Rey, né? Nicolas Rey era um cineasta do sistema, né? Fazia os filmes dele, né? Dentro do cinemão com astros e estrelas, né? Tinha que se haver com produtores, com estúdio, com isso, sabe? E eles valorizavam isso porque eles buscavam a tal autoralidade, né? Onde está a autoralidade no cinema, né? Ela se manifesta na mise-en-scène, né? A mise-en-scène, que é a localização do ator, do personagem, no quadro, para refletir o homem no mundo. É um conceito básico, não é, cara? Então, o João Ford tinha essa maneira, o Raoul Walsh tinha essa maneira, o Nicolas Rey tinha essa maneira de colocar, essa maneira pessoal de tratar o plano, de colocar o ator, o personagem, ou coisa que o valha. E eles não escreviam os roteiros dos próprios filmes, né? Eles pegavam os roteiros e transformavam na arquitetura dramática da construção das cenas, a autoralidade vinha daí. Depois, né, mais tarde, depois, nos anos 60, 70, com Deleuze, com Christian Metz, com todos esses caras, então começou-se a exigir também a autoralidade, ela não vinha mais apenas da mise-en-scène, né? Digamos, essas correntes começaram a valorizar muito a participação dos diretores nos roteiros, tinham que ser os próprios roteiristas, etc. e tal. Hoje em dia, assim, qualquer filme que eu veja, se eu já conheço o diretor, seja um diretor dito comercial ou não, eu vou te dizer isso, eu vou atrás da autoralidade, não importa de quem. Por exemplo, essa semana eu estava vendo
o Velozes e Os Furiosos 9. 9, né? Dirigido pelo Justin Lin. Eu entrevistei o Justin Lin anos atrás, quando ele veio ao Brasil para lançar o Operação Rio, da série. E, cara, apesar de toda aquela extravagância das corridas, da ficção científica, porque a série está ficando cada vez mais extravagante no sentido de incorporar elementos de ficção científica, de absurdo, etc. e tal, mas a essência continuam a ser as relações humanas, as relações familiares, a família de sangue e a família eletiva dos amigos. Cara, então, para mim, o Justin Lin é um autor. Eu vejo, eu identifico uma maneira de introduzir, uma maneira dramática de introduzir o personagem, de construir o plano, de valorizar todos esses elementos. E eu, por exemplo, a série de terror lá, Invocação? ai, hã? Invocação do mal, não? Então, mas menino, especificamente eu quero falar da freira. Da freira. Cara, eu fiquei louco pelo filme A Freira, sabe? Porque de repente aquele filme tinha tanta informação para mim sobre aqueles personagens, sobre aquela possessão demoníaco, sobre a forma como digamos a marginalidade, porque era um spin-off da série, né? Como na realidade ela me explicou, né, a própria evolução dramática da série como um todo. E sei lá, duvido. Eu não me acho melhor do que quem quer que seja, mas eu vou ao cinema disposto a ver. Para mim, não importa se o filme custou 200 milhões de dólares, ou se ele custou 200 mil dólares ou 20 mil reais, alguma, sabe? Se conseguirem fazer, né? Porque a questão também é essa, né, cara? Filme pequeno autoral também é ruim demais, né, cara? Não é porque o fulano penou para fazer um filme baratinho que automaticamente ele gerou uma obra-prima, né? Com certeza. Também não é assim, né? Não é por aí que a coisa vai. Eu só vou passar uns recados aqui. O Valdemar Lopes dizendo que adora suas matérias sobre a Julie Andrews, que ele tem todas. O Paulo Pro, ele falando da facilidade. Hoje vemos produções estrangeiras na Netflix. A Regina Zenha, minha mãe, está acompanhando. Que maravilha de Aí. trajetória. Mete rapidinho, porque a gente tem que ir para o nosso ping-pong e daria para conversar, ficar conversando horas e horas contigo, porque é um prazer. Eu queria que você falasse rapidinho do livro O Anselmo Duarte, O Homem da Palma de Ouro, né? E perguntasse se você acha que ele tem um devido reconhecimento por parte da crítica brasileira, do público aqui, e também do Razão e Sensibilidade, esse livro aqui da coleção Aplauso, que são a coletânea Sim. de textos do Edmar Do, Pereira, que é um livro exatamente do Edmar, que eu tenho de Edmar Pereira. cabeceira aqui, fala desses dois livros rapidinho. Tá. Cara, olha aqui, ó. O livro. Tu sabe que tu tá me mostrando aí o livro do Anselmo Duarte, mas na coleção Aplauso eu tenho outro, que é o do Carlos Coimbra, né? E sabe, e digamos, o Anselmo,
Quando eu o conheci, quando eu fui cooptado pelo Rubens para escrever esse livro, eu fui diversas vezes à casa do Anselmo em Salto, né, para entrevistá-lo. E o Anselmo era um cara muito amargurado nesse sentido, né, porque ele achava que ele não tinha, que ele não teve o reconhecimento que ele merecia, né? Cara, se a gente pensar, realmente o Anselmo teve essa trajetória de galã, né? Ele foi o galã do Brasil numa época em que o cinema gerava público no país, né? O cinema e as novelas de rádio, não tinha nem televisão, que hoje em dia, né, fazem os ídolos quase instantaneamente. Então, o Anselmo achava que ele foi muito perseguido por ter ganhado a Palma de Olha. Ouro, e logo em seguida, no momento em que ele ganha a palma, o cinema brasileiro está explodindo com o cinema novo. E apesar de toda digamos, a repercussão crítica, né, que esses filmes do cinema novo tiveram em festivais internacionais e tudo mais, o Anselmo é o único cara que ganhou a Palma de Ouro de melhor longa-metragem, né? Então, na realidade, ele ficava puto, porque achava que era que houve uma tentativa de, digamos assim, de desmerecer essa Palma de Ouro, porque tu provavelmente deve ter ouvido isso e aquela coisa. Tinha grandes diretores e grandes filmes na competição daquele ano. Então, a ideia que foi muito divulgada é como eles não conseguiam chegar a um consenso para premiar um dos grandes filmes, fosse Buñuel, Antonioni, Michael Kakoyannis, aqueles diretores todos que estavam lá, Robert Bresson, etc. e tal, eles pegaram um filme palatável para quase todo mundo, e foi a vitória do Anselmo. Mas, cara, do júri, daquele júri, fazia parte François Truffaut, né, cara? E eu, por menos que eu goste dos rumos da carreira do Truffaut, gosto pontualmente de alguns filmes, ele era assim que nem o Scorsese, que é outro que eu também não rezo muito pela cartilha, mas longe de mim desmerecer esses caras como críticos e historiadores de cinema. Do resgate que eles fazem, né? Eu duvido muito que o Truffaut como jurado, atribuir uma palma de ouro para o Anselmo Duarte se ele achasse que o filme não merecia. Ele teria colocado a boca no trombone. Cara, e também aconteceu o seguinte: o filme seguinte do Anselmo, depois da Palma de Ouro, foi O Veredas da Salvação. E o Anselmo achava, ele próprio, que a obra-prima dele era O Veredas da Salvação, baseado na peça. Cara, ele foi ao Festival de Berlim com o filme. Havia um crítico brasileiro entre os jurados, havia
é um crítico japonês, eu não me lembro o nome, teria que procurar o volume do Anselmo, da coleção, Aplauso, mas é o tal jurado japonês contou pro Anselmo: oi, o que aconteceu aqui? Hein? Tá tudo certo? Tá bem. Não, é que tinha sumido a minha imagem. Tá Sabe, tudo certo. o tal jurado japonês contou pro Anselmo que o filme dele estava empatado com o Godard, dividido a crítica, né? Quer dizer, a composição do júri estava meio-meio, meio para o Alphaville e meio para o Veredas da Salvação. E, segundo ele, o crítico brasileiro que participava do júri foi o mais veemente opositor do filme dele para ganhar o prêmio. Eu não vou levantar, sabe, eu imagino que o crítico em questão devia realmente preferir o filme do Godard, devia ver uma autoralidade, seja lá o que for, uma contemporaneidade muito grande no filme, naquele filme do Godard, etc. e tal. Mas, né, o fato de o Anselmo não ter ganhado nada em Berlim por conta deste cara. E digamos, a carreira dele depois disso se tornou muito errática. Para ele foi um caos, cara. Assim, na cabeça dele foi uma coisa muito ruim. E na realidade, o Anselmo teve esse desenvolvimento depois, assim, muito irregular, né? Fez filmes ruins, realmente, filmes disso e aquilo, etc., né? E a gente nunca vai saber o que teria acontecido se aquele filme dele tivesse ganhado em Cannes, ou se pelo menos ele tivesse ganhado algum prêmio, já que havia essa divisão interna do júri. Mas sei que foi uma coisa muito ruim para ele. E isso estava no espírito da época, né? Porque, digamos, a geração do cinema novo, não apenas os cineastas, mas os críticos também, né? Afinal de contas, o cinema novo foi feito contra o cinema da chanchada e o cinema da Vera Cruz. O Anselmo surgiu na chanchada e na Vera Cruz. Então, ele realmente, né, era o tipo de cinema que não interessava, digamos, a essa outra geração. Eu não sei se eu respondo o que tu me perguntaste, mas cara, eu revi outro dia na TV o Pagador de Promessas e é um belo filme, cara. Sabe, quase 60 anos depois, ele é um belo filme e tem coisas muito ousadas, assim, muitas coisas que vêm da peça do Dias Gomes, aquela maneira de focar a questão da religião institucionalizada e a religião, digamos assim, espontânea do povo. E não apenas isso, cara, essa atualidade do filme, que deve muito à peça, é uma atualidade que está no Brasil atual, porque Atual, eu ia nós. falar isso agora. Então, cara, porque realmente as religiões afro
passaram a ser perseguidas Perseguidas. novamente no Brasil por conta dessa evangelização toda que tomou conta do país, né? E ao mesmo tempo, o filme tem ousadias estéticas muito grandes, né, cara? Tem fragmentos, assim, tem momentos de interpretação, tem momentos de brilho de câmera, realmente, umas elucubrações lá do Anselmo como diretor de fotografia dele, com o Chico Folli, que são coisas ousadíssimas, Tem um texto belíssimas, teu né? naquela série dos 100 clássicos. Você fez um texto, não fez também, do Pagador? É, aliás, pessoal, quem ainda puder acessar, acesse, porque essa série é imperdível, né? Durante a pandemia, o Merten fez os 100 clássicos. É, me ajudou muito no começo da pandemia a manter a mente sã também, porque eu adorei. E acho que deveria virar um livro também, capa dura, bonitão. Fica outra sugestão aí para. Cara, olha, eu vou te dizer uma coisa. Tu diz que te ajudou a manter a sanidade, manteve a minha também. Porque tu sabe que para mim foi muito prazeroso escrever todos aqueles textos. Cara, e como não eram necessariamente os 100 melhores filmes de todos os tempos, mas eram 100 filmes reconhecidamente clássicos para mim. E teve alguns daqueles textos assim que são filmes que batem muito comigo, por exemplo, sei lá, os filmes do Valério Zurlini, O Intrépido General Custer, Eu amo A Moça com a Valise, amo, um dos meus Então, preferidos. sabe, cara, escrever sobre aqueles filmes, e muitos deles eu vi muito jovem, garoto, repassar aqueles filmes, digamos, na cabeça, me fez viajar muito pro garoto que eu fui. Né? E repensar a minha vida depois, o que, aos meus olhos, né, eu me mantive fiel a mim mesmo, ao que eu sonhava quando garoto, porque a vida cobra muita coisa da gente e vai afastando, né? Mas essa série foi muito importante para mim. Mas aí eu respondi um negócio do Anselmo para ti, Respondeu, não? respondeu, acho que ficou bem. Só rapidinho do livro do Coimbra e do Razão e Sensibilidade, para a gente ir para o ping-pong, porque daria para ficar horas aqui. O menino, olha só, o Edmar Pereira, ele foi meu colega no Estadão, né? Quer dizer, ele escrevia no JT, no Jornal da Tarde, e eu escrevia no Estadão. Eu conheci o Edmar superficialmente em Gramado, né? Mas depois a gente ficou próximo ali na redação do Estadão. Era o mesmo andar que ficava o sexto andar do prédio do jornal, abrigava as duas redações. E o Edmar escrevia textos admiráveis sobre cinema, né? Assim, texto de uma sensibilidade extraordinária. E ele Você até sempre. coloca aqui o crítico poeta, né? Na Então, introdução aqui. o cara, para te dizer a verdade, eu não me lembro se eu falo disso na apresentação, mas ele se identificava muito com o pai patrão dos Fala, tá irmãos aqui.
dos Tavian. irmãos Taviani, porque ele dizia que o Gavino Leda era ele era um garoto das grotas de Minas, né? Ele poderia ter ficado ali naquelas grotas, trabalhando na terra, etc. e tal, se ele não tivesse feito esse percurso intelectual que o levou a virar crítico e um crítico de grande sensibilidade. O Edmar era soropositivo, ele morreu num momento em que a AIDS era demonizada ainda, em que a AIDS era muito discriminatória com as pessoas. Cara, quando, sei lá, se fui, agora eu nem lembro se fui eu que propus que a gente devia fazer ou se veio a proposta. Vamos fazer um livro em homenagem ao Edmar? Com certeza, porque resgatar essas pérolas de textos dele é fundamental, né? Hoje em dia, né, nesse momento que a gente está vivendo de orgulho LGBTQIA+, plus, etc., né, esse momento em que as mulheres estão reivindicando o seu espaço cada vez maior, os homens, os negros, os indígenas, né? Então, eu acho que ele tinha essa sensibilidade, esse olhar, essa inteligência, e seria uma pena se a gente não tivesse reunido tudo isso nesse volume que é bem legal. O Coimbra, cara. O Coimbra foi uma experiência uma experiência muito forte para mim. Porque acontece o seguinte, o Coimbra ele realizou talvez os maiores sucessos de público do cinema brasileiro nos anos 60. Aqueles filmes de cangaço, aqueles filmes de comédia dele, etc. Ele fazia um sucesso imenso de bilheteria. Eu fui atrás do Coimbra para fazer o livro. E o Coimbra morava, cara, num apartamento, numa kitnet, num prédio da Avenida 9 de Julho, daqueles prédios bem populares da 9 de Julho, com 500 apartamentos, sei lá, cada andar tinha. Praticamente cada janela era um apartamento. E ele tinha uma modéstia, assim, como indivíduo, e ao mesmo tempo ele não foi apenas o diretor desses sucessos todos. O Coimbra foi montador, ele foi montador do Pagador de Promessas, né? Ele é que montou o filme do Anselmo. Então ele tinha histórias para contar, sabe? E é uma coisa que eu me lembro dele contando assim uma coisa quando o Lima Barreto realizou o Cangaceiro no interior de São Paulo, né? Numa paisagem simulando lá o sertão, o árido, etc. e tal. E aí o Coimbra fez o filme no interior do Ceará, né? E com tudo o que isso representava de dificuldade, porque, ao contrário da estética da fome do cinema novo, né, ele foi
para o Árido com o Tony Rabatoni, que era um fotógrafo vindo da publicidade. Eu não tenho certeza se ele vinha da publicidade, mas em todo caso, ele era um fotógrafo da imagem bela, da imagem elaborada, dos filtros, sabe? Da película com exposição, etc. E tal. Então exigia maquinário, levar esse maquinário todo lá para o sertão era uma dificuldade. Mas eu me lembro perfeitamente do Coimbra me contando que, e depois eu vi no livro do Nelson Pereira dos Santos a mesma história, que quando chove, no interior no árido, no sertão, chove e instantaneamente, de um dia para o outro, florescem, né, sabe, aquela vegetação seca, etc., floresce num colorido extraordinário. E aí ele me contando que ele chegou de noite no que seria a locação, choveu, e no dia seguinte ele foi de jipe para ver a locação, onde iam filmar os chapadões ali, o negócio, e ele contando daquela vegetação ganhando vida e os tropeiros completamente vestidos de couro vindo pela estrada em direção ao jipe no qual ele estava. Menino, eu tenho impressão que eu me lembro perfeitamente dele contando aquilo. Para ele foi uma revelação. Então, fazendo aqueles filmes de cangaço, aqueles filmes comerciais, ele procurou colocar aquela verdade. Não era o cinema novo, era cinema de ação, mas ele fazia aquilo com um comprometimento artístico e pessoal é muito grande. Me desculpa, cara, se os outros não gostam, eu respeito, sabe? Eu acho que ele colocou muito dele, né? E eu fiquei muito contente, muito feliz de ter feito o livro sobre o Coimbra, porque eu acho que ele merecia esse resgate realmente. Sensacional. Merten, agora a gente vai para um ping-pong, que a gente está na reta final do nosso bate-papo, que está sensacional, né? A gente tem a Patrícia aqui comentando, tem um monte de gente mandando mensagem. Patrícia Cabianca Gaziri, nada como ouvir alguém que tem paixão pelo que faz. Enfim, vamos. Eu vou fazer uma pergunta, eu falo alguma coisa, estilo Marília Gabriela, assim, você já responde de bate-pronto. Tá, então eu queria saber um filme estrangeiro que te marcou. É Rocco e seus irmãos. Rocco e seus irmãos é o filme da minha vida. Eu não vacilo muito. Rocco é só um, então vai ser Rocco. Se fosse dois, ia ser Hiroshima, meu amor Não. também. Mas é Rocco, é Rocco. Tá. Um filme nacional? Selva Trágica. Um cineasta estrangeiro? Um cineasta estrangeiro, Visconti. Tá, Luquino Visconti. Um cineasta brasileiro? Vou ser coerente, Roberto Farias. Tá. Um ator estrangeiro? Ah, cara, John Wayne, John Wayne. pelo que ele representou, John Wayne, não preciso nem explicar, John Wayne. Tá, uma atriz estrangeira. Annie Girardot. Um ator brasileiro. É um ator brasileiro, Otton Bastos. Tá. Uma atriz brasileira. Ah, Fernanda Montenegro.
Tá, um livro. É um livro, Cara, Memórias Póstumas de Brás Cubas. Tá, um escritor. Machado de Assis. Uma peça Não, de teatro. não, Tá, não. não. O livro é o do Machado. É o Memórias Póstumas. Mas o escritor, até como gaúcho, tem de ser o Érico Veríssimo. Tá. Uma peça de teatro, eu sei que você gosta bastante também, vai bastante em teatro. Uma peça de teatro, uma peça de teatro. A peça ou a montagem? Pode ser a montagem. A montagem. Cara, tá bem, é a adaptação do Carandiru pelo Dibe Carneiro Neto, com direção do Gabriel Vilela, Salmo 111 lá, né? Tá. Um dramaturgo. Nelson Rodrigues? É um dramaturgo brasileiro ou estrangeiro? Pode falar um de cada. Tá bem. Então, brasileiro é o Nelson. Agora, estrangeiro, cara, eu antes da gente começar aqui, eu vim do cinema que eu fui ver hoje no festival da Warner, na reabertura do Belas Artes, um bonde chamado Desejo. Desejo, pelo Elia Kazan, que virou, né, Uma Rua Chamada Pecado. Eu nunca tinha visto o filme no cinema. Então, cara, eu estou meio chapado aqui ainda pensando no filme, né? Um artista da música. Ai, Cartola. E uma música? Uma música, Juízo Final. Tá. O que que é a crítica? Cara, o que que é a crítica? Eu me faço essa pergunta, eu me faço essa pergunta, eu acho que todo dia, né? O que que é a crítica e o que é o cinema, cara? Eu acho que a crítica é essa tentativa de interpretar e racionalizar o mundo através do cinema, mas fazer isso de forma a agir nas pessoas para construir uma sociedade melhor e mais humana, cara. Tu dissesse que alguém tinha comentado aí que era bom ouvir alguém que gosta do que faz. Cara, eu escrevo sobre cinema há 55 anos e eu sei que eu não vou escrever mais 55, não sei nem quanto tempo eu ainda vou conseguir escrever, mas a questão é que eu realmente gosto, cara, e eu tenho a impressão que o cinema me faz uma pessoa melhor, sabe? Me ajuda a me entender e entender o mundo ao meu redor. Então, o cinema é fundamental na minha vida por isso, cara. Você costuma reler os textos e as críticas que você faz? Não. Revisitar? Não. Cara, veja, eu até. Como eu digito muito rápido, muitas vezes meus textos têm não erros de concordância, esse tipo de coisa, mas erros de digitação, né? Então, no blog. Principalmente, eu tenho relido mais os textos, mas o problema é que quando eu releio o texto, eu começo a mudar. É instantâneo, sabe?
Eu troco uma palavra aqui, outra ali, eu já conduzo a frase para outro lado, e então, em geral, é por isso que eu não gosto de me ler, porque a minha tentação é transformar aquilo num work in progress, né? E mudando tudo realmente. E outra coisa, tem uma. A Prefeitura de Porto Alegre editou, tinha uma coleção chamada Escritos de Cinema. Então, eles reuniram. Assim, dedicada a vários críticos de Porto Alegre. E eles fizeram um volume com as minhas críticas da época de Porto Alegre. Cara, e outro dia eu comecei a folhear o livro e a ler algumas daquelas críticas, e foi uma experiência. Eu não costumo fazer isso, mas foi uma experiência muito interessante, cara, porque parecia que não era eu, sabe? E eu. Ai, é meio feio isso que eu vou dizer, mas teve. Tinha ali uns textos que eu dizia, mas. Caceta, como eu escrevia bem, não? Sensacional. Eu queria, antes da gente fazer as últimas perguntas do ping-pong, você tem o lado repórter, jornalista de cinema e a análise. E você conhece os diretores, cobre, está sempre presente. Isso já te deu alguma dor de cabeça, de repente alguma crítica negativa referente a algum filme brasileiro e você entrevistar as pessoas? Eu li no teu blog que você já teve alguma coisa sentido com teatro, né? Como é que você lida com isso, assim? Ah, cara, eu acho que é inevitável, né? Quando um jornalista de cinema como eu, que é repórter e crítico, é claro que às vezes isso gera atrito. Mas tem uma coisa que todo mundo no cinema brasileiro sabe. Que eu sou assim. O crítico pode ser duro com um autor, um diretor ou coisa que valha, mas isso não elimina o fato de que o repórter vai continuar fazendo matéria com ele, vai, sabe? O repórter, eu tenho a impressão que é até mais forte em mim, sabe? Eu já tive assim. Atritos com diretores, tem diretores que eu não gosto de determinados filmes que os outros adoram, e eu adoro filmes que os outros não gostam, mas isso para mim faz parte, né? O que eu quero dizer é que ser crítico, ser duro ou coisa que o valha, não é, digamos, não é esse mundo de ódio, esse gabinete de ódio em que o Brasil entrou ou está vivendo nesses últimos anos, né? Eu posso falar mal de um filme, mas eu vou continuar prestigiando, seja o diretor, seja o cineasta, né? Que fez o filme. Não, tem jeito. Isso vai continuar. Eu procuro. Eu sei lá, cara. As pessoas, eu acho que devem pensar de vez em quando assim que eu sou
É maluco, né? Porque é como que se eu não gosto do cineasta, eu vou do filme eu vou respeitar o cineasta. Porque na realidade, cara, é aquilo que eu te falei. Tem o fato de um filme ser autoral, ser pequeno, ser feito com todo o amor, não é uma garantia de que ele vai sair uma obra-prima, vai ser bom ou coisa que o valha. E o fato de o filme ser ruim também não elimina digamos assim, o empenho do cara que fez o filme, não deu certo. Mas, sabe, nesse sentido, eu gosto muito do Ed Wood, o filme do Tim Burton, né? Olha o carinho do Tim Burton pelo pior cineasta do mundo, né? E aquela liberdade poética que ele construiu, que é aquele encontro do melhor cineasta com o pior, Orson Welles e Ed Wood conversando como iguais, cara, como iguais, o maior e o pior, o melhor e o pior. Nossa, aquilo eu acho brilhante, cara, é uma bíblia para mim. Merten, o que que é arte? O que é arte? Cara, eu não tenho uma definição mais bela de arte do que aquilo que o Van Gogh disse numa carta ao Theo, ao irmão, né? Que ele queria pintar. Ele queria pintar para levar um consolo às pessoas, que a pintura dele, o sentido da pintura dele era consolar as pessoas. E o Rio que diz é a mesma coisa, né? A poesia é uma forma de consolar as pessoas dessa vida difícil. Ele até usa também a sexualidade imposta às pessoas, né? E que são coisas que podem ser muito dolorosas, né? A arte é um afago, é uma forma da gente se sentir melhor e se sentir irmanado, eu acho, né? A arte não exclui, a arte soma, eu acho. Merten por Merten. Eu sou um cara bacana. Não, não, não é, não é, não é, não, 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 não é isso assim. Sei lá, cara, eu sou. É um cara como eu, que gosta muito do que faz, não, tem que ser generoso consigo mesmo e com os outros. Eu procuro ser um cara generoso. Sabe, comigo e com os outros. Com certeza, eu queria até agradecer as citações ao livro do Batman que eu fiz, da Vera, no seu blog. Isso foi muito generoso mesmo, fiquei muito feliz. É um orgulho para mim ter sido lembrado no teu blog. Fica à vontade para deixar um recado para quem está acompanhando a gente aqui. Você tem esperança para o país, para o mundo, Ai, para o menino, cinema? não, para o cinema, cara, com certeza. Tu sabe que hoje eu estava lendo a carta Capital e a capa da carta Capital que é, digamos assim, aqui, né? Aqui. A CPI chega nele, né? Mas dentro eu tenho a esperança que eu tenho para o Brasil é a gente encerrar essa fase horrível que esse país está vivendo desde 2016, desde o impeachment da Dilma, né? Desde aquele golpe, né?
todo esse horror que esse país viveu e continua vivendo até agora. A cena de mais horror que eu vi ultimamente no Brasil não foi em absoluto de algum filme de horror que eu tenha visto. Foi o Bolsonaro tirando a máscara daquela criança. Gente, não é possível uma coisa dessa. Não sei como as pessoas convivem com esse horror. Mas, ao mesmo tempo, aqui dentro da revista tem uma matéria linda, uma entrevista com a Tata Amaral, que está, digamos assim, investigando o papel das mulheres cineastas no cinema brasileiro. E o Santos Film Festival já fez isso, né? Olha aqui, né? Está aqui, né? Adélia. É, menino. Então, eu tenho a impressão que, por exemplo, assim, a gente vai superar essa fase ruim, o cinema vai florescer de novo. Ele já teve momentos horríveis anteriormente, ele vai florescer, e eu só espero que a gente tenha um festival presencial, né? Para ir, não sei se o ano que vem. Ah, no que vem, 21 a 28 de junho do ano que vem, espero que a gente esteja aqui com a gente também. Tomara que a gente consiga fazer um festival presencial e que eu possa estar aí com vocês. Deixa só eu mostrar mais uma capinha da tua Claro. coleção, porque é um cara de Santos por excelência, né? Então, Rubinho. é o Rubens, né? Isso. Vida de cinema. Foi mesmo, né? Você sabe Valeu. que a primeira vez que eu te vi presencialmente, a gente estava conversando antes, foi no lançamento do guia de DVD do Rubens na 2001, Locadora no Sumaré. E foi um momento tipo assim, o Superman encontrando o Shazam, sabe? Foi assim, Luiz, Rubens, vocês se cumprimentando. Eu falei, caramba, olha essa cena, cara. Eu acho que eu tenho até uma foto desse momento, eu E fotografei. olha, menino, que a gente não falou do Zack Snyder, né? Tu vai ter que me convidar outra vez para a gente discutir Zack Snyder. Com certeza, Zack Snyder. Valeu, então. Obrigado. Obrigado, Merten. Obrigado a todo mundo que acompanhou a gente. Daqui a pouco, às 9, tem a Tami Vaz, do Instituto Queiroz, falando dos 15 anos de trabalho de inclusão através do audiovisual, tá bom, gente? Obrigado quem acompanhou, Merten. Valeu, Um tchau, tchau beijo, para brigadão. todos. Valeu, Tchau, tchau. tchau. Obrigado. Tchau, tchau.